Aí ó, PCX aí ó, o cliente tá reclamando, tá fazendo barulho aí. Não tá fazendo barulho no motor, mas aparentemente aí eu vou fazer um teste no escapamento dela e colocar o transitor para ver se ele não tá entupido ou o catalisador dele tá solto aí. Vamos começar aí. Então, fazendo o teste aí com o transdutor de compressão na PCX para ver se realmente o escapamento está danificado. Vimos que a vela já está gasta, né? Vela de ignição aí. Vamos fazer um teste agora com o transdutor de compressão. Para ver se realmente esse escapamento aí está entupido ou não. Dá a partida nela. Mostrando aqui no osciloscópio, se ele não tivesse entupido, essa parte aqui da pressão atmosférica não estaria acima da linha que eu deixei. Então, como ela está acima da linha na partida, certeza que esse escapamento realmente deve estar com o catalisador aí estourado aí. Vamos tirar o escapamento aí e vamos abrir ele para dar uma olhada. Aí o escapamento da PCX, ó, o catalisador teria que estar aqui, ó. Ele tá solto, por isso que tá dando um catalisador entupido e fazendo aquele barulho igualzinho barulho de biela. Voltando aí, ó, tirei o catalisador de escapamento da PCX aí, ó. Um lado pode ver que aqui a colmeia tá ok, do outro lado ele tava dando tanta marretada, ele chegou até entupir, por isso que a moto aí tava sem potência. Olha lá, dentro do escapamento, como tá amassado. Por isso aí que o osciloscópio e transdutor é as melhores ferramentas que tem aí. Se não, fosse outro mecânico ia acabar abrindo o motor do rapaz aí, pensando que era barulho de biela aí, ó. Vamos substituir esse escapamento aí. Vamos fazer o teste do transdutor. Vamos montar a moto aí e vou mostrando pra vocês aí passo a passo. Voltando aí na PCX aí, ó, trocamos já o escapamento da moto. Eu cortei lá para ver que estava entupido, um pedaço do catalisador. Já fiz o teste com o transdutor de compressão, não tá mais em cima da linha. Vou colocar a vela aí, montar as carenagens dela, vou mostrar ela funcionando aí. Aí o PCX aí funcionando aí, ó, acabou o barulho da moto. Pronta aí pela JR Rocha Motos aí.